Na primeira parte da reunião, os senadores analisam agora em turno suplementar o projeto que cria a lei de imigração, em substituição ao Estatuto do Estrangeiro, que foi elaborado na época do regime militar e tinha um foco mais na segurança nacional. Sobre esse assunto, eu converso agora com o presidente da comissão, que também é o autor da proposta, senador Aloysio Nunes. Senador, que pontos que a sua proposta traz de novos com relação a esse estatuto em vigor? Como você bem salientou, é um estatuto que é adaptado aos tempos que nós estamos vivendo no Brasil hoje, tempo de democracia e de acolhimento. O Brasil foi um país de destino de grandes levas de imigração. Eu mesmo sou descendente de imigrantes. Entre os que estão nos vendo, também muitos haverão de ser descendentes de imigrantes. Hoje nós estamos recebendo uma quantidade muito grande de imigrantes que vêm para o Brasil em razão de dramas humanitários, grandes catástrofes naturais, como foi o terremoto do Haiti, ou então convulsões sociais, guerras civis, que é o que está acontecendo, por exemplo, na Síria, ou desestabilização política em muitos países da África. E esses imigrantes estão vindo para o Brasil, muitas vezes vítimas de coiotes, exploração de trabalho escravo. Nós estamos facilitando a integração dessas pessoas, recebendo visto, um visto que não existia na legislação anterior, que é o visto por razões humanitárias. É uma forma de acolhê-los, integrá-los, inclusive nas redes de assistência social e promoção da cidadania que nós temos no Brasil. Nós estamos cuidando também do brasileiro que vai trabalhar no exterior e que precisa voltar para o Brasil, facilitando a volta dele para o Brasil. Estamos cuidando também desse movimento de volta, né? Estamos facilitando a emissão de vistos de negócios, vistos de gente que quer investir no Brasil, de pesquisadores na área de ciência e tecnologia que querem vir para o Brasil. Estamos facilitando a entrada dessas pessoas. Enfim, abrindo as portas do Brasil, evidentemente, com cuidados. O visto é emitido pela autoridade consular no exterior. Não serão admitidas pessoas que tenham um histórico de crimes, que estejam cumprindo penas, que estejam, digamos assim, sendo processados criminalmente, né? Que estejam, tenham um histórico de terrorismo. Essas cautelas estão sendo tomadas. Mas é um estatuto que volta a colocar o Brasil como um país de acolhida de imigrantes que vêm para cá para se estabelecer, para trabalhar, para contribuir para a vida brasileira.